Temos vivido um tempo bem difícil. Na verdade, algumas pessoas dizem: "Você precisa esperar o melhor, mas você precisa se preparar para o pior." E você, meu querido irmão, irmã jovem, adolescente, você que faz parte da terceira idade, você pastor que está há muitos anos ou talvez há poucos anos no ministério, como você tem enfrentado e vivido este tempo? Nós, como discípulos de Jesus Cristo, precisamos nos lembrar que algumas pessoas vão viver de maneira determinada e outros vão estar desfalecidos. Alguns serão covardes e outros serão corajosos. Você, como vai viver este tempo? A palavra de Deus nos lembra que o sofrimento e as provas fazem parte da vida do crente. Em Atos, capítulo 14, versículo 22, nós lemos: "Fortalecendo a alma dos discípulos, exortando-os a permanecer firmes na fé, mostrando que através de muitas tribulações nos importa entrar no reino de Deus." A vida do crente, diferentemente daqueles que pregam a falsa teologia da prosperidade, faz parte na nossa vida os desafios, as provas. Mas nem por isso nós precisamos desistir. Uh, pessoalmente, eu compreendo que a nossa vida, o nosso comportamento, o nosso a nossa maneira de viver está diretamente relacionada com a nossa compreensão de quem é Deus. Se nós o conhecermos realmente através da sua revelação específica, que é a palavra de Deus, revelação esta que é inerrante, que é inspirada, revelação esta que é infalível da parte de Deus e que naturalmente não é como o leite que depois de três dias você precisa jogar fora, mas ao contrário, é sempre atual, esta palavra, esta palavra nos estimula a seguir adiante e a ter coragem no nome de Jesus. Por meio da palavra, nós podemos, através desta revelação, conhecer bem o nosso Deus e, consequentemente, aprender que a natureza do nosso Deus é divina e que o seu poder é. É eterno. Não existe no universo ninguém que seja comparado ao nosso Deus. E por esse motivo, porque ele a sua natureza é divina e o seu poder é eterno, eu e você podemos enfrentar qualquer situação e os desafios e as dificuldades de uma outra forma. Para você que está no Brasil, para mim que estou aqui na Itália, no nome do nosso Senhor Jesus. Quando nós compreendemos esta, uh, esta revelação de Deus através da Escritura, ou seja, a pessoa de Deus, quanto mais você o conhece, o que acontece na nossa vida? Uma correta compreensão. E um relacionamento com Deus por meio de Jesus Cristo, que é o Messias, não apenas satisfaz a nossa curiosidade, mas nos estimula ainda mais a fidelidade. Quanto mais você conhece Deus, mais fé você tem no Senhor, mais determinação você tem para servir. E eu posso dizer para os irmãos que esta realidade, mais a certeza do chamado, da vocação missionária. Isso, meus irmãos, tem sido a âncora da minha vida, que me estimula a andar avante, avante sempre cada vez mais firme na obra do nosso Deus. Realmente, nós precisamos de poder. Para fazer a obra de missões, nós precisamos da palavra de Deus. Nós precisamos de oração para fazer missões. 24 horas, sete dias por semana. Nós precisamos do método de Cristo, discipulado, nós precisamos de evangelismo. E com tudo isso, a nossa igreja vai se tornar uma igreja ainda mais relevante no mundo. Paulo quando ele fala com Timóteo na sua segunda carta, no capítulo 1, versículo 7, ele diz: "Pois Deus não nos deu um espírito de covardia, mas de poder, de amor e de equilíbrio." Os irmãos sabem que a referência que o apóstolo Paulo está fazendo aqui é a presença do Espírito Santo de Deus na vida do crente. Aquele Espírito Santo que estimulava o Apóstolo Paulo, o Espírito Santo que era juntamente com Timóteo para que ele fizesse a obra de Deus. E essa ação do Espírito Santo transforma a vida do mensageiro, mas transforma também a vida da pessoa que precisa ouvir o Evangelho de Jesus. Por isso mesmo, o desafio que nós temos é viver o poder que transforma. E transformar vidas através da pregação do Evangelho de Jesus Cristo. Você está pronto para viver este poder que transforma? Este é o tema da campanha da Junta de Missões Mundiais deste ano. E eu quero desafiar a você para que você ore, para que você doe, para que você vá e seja parte integrante dessa obra de missões. Você aí no Brasil, eu estando aqui na Itália, esteja conosco participando desta obra, porque nós vamos continuar transformando vidas através da pregação do evangelho, porque é o poder de Deus que transforma vidas. Vamos juntos, cada dia mais, participe conosco do projeto de adoção missionária. Participe através da Junta de Missões Mundiais. Que Deus te abençoe no nome de Jesus.